primeiro homem público brasileiro que tenha defendido a universalização do ensino público seja meu conterrâneo, que é o Leonel Pizzola. O debate que nós temos que fazer no Brasil é que nós nunca conseguimos garantir qualidade ao ensino público depois que nós universalizamos o acesso. A gente universalizou para quem? Né? A escola hoje é a central dos problemas. Eu estou lhe respondendo assim porque o senhor disse: não importa se é mulher, se é homem, se é negro ou branco. No Brasil importa. No Brasil importa muito. Porque eu acredito muito nos estímulos que nós temos que dar na primeira infância, mas passa por um conjunto de alterações. Não tem impacto reduzir jornada, isso para mim tem. Como que é a paciência minha, candidata a presidente, quando eu chego em casa para cuidar da minha filha e do meu marido, que é músico, que faz 2 shows por semana? É igual? Imagina que um trabalhador que trabalha 44, fica 2 horas no ônibus para ir, 2 horas para voltar, e que ainda, muitas vezes, é trabalhadora da cozinha para a família inteira, porque não tem nem divisão de tarefas, né, dentro de casa. Então, acho que existem um conjunto de transformações estruturais que talvez sejam parte da resposta do porquê nós não conseguimos garantir qualidade na nossa educação, porque a escola virou a nossa única esperança. Né? Então, a gente sobrecarrega professores, remunera mal, professor dá conta de denúncia de pedofilia, de violência doméstica, dá conta de todas as ausências do Estado. É um sistema de ausências do Estado que marcam, na minha interpretação, a baixa qualidade na nossa educação e que a gente precisa enfrentar junto, né? Porque senão a gente vai ter um sonho de uma escola inatingível.